A emergência que quis trazer hoje, realmente, eu não estou aqui para dar lições, mas só trazer fatos de que o Brasil, com a riqueza de sua diversidade, precisa se enxergar no espelho, com a emergência de que, com uma população de mais de 57% de negros, não pode só ter 4% na televisão brasileira. E sempre estigmatizado em cargos de ou segurança, ou faxineira. Precisamos ver afrodescendentes conquistar espaços, ter representatividade em cargos de liderança, de ver eles nas novelas como governador, como juíza, como médica, advogados. Precisamos ver uma diversidade e enxergar que, se não é o fato, vamos continuar ter essas crianças negras de menos de 5 anos, 85% delas escolhem a boneca branca como a linda e a boazinha e a negra como a feia e a má. E esse traz uma baixa autoestima que faz que o afrodescendente se desenvolva numa sociedade que falamos de democracia, mas não é democracia. É, de uma certa forma, uma oligarquia, uma aristocracia moderna que só deu privilégio aos brancos que se enriqueceram sobre a escravidão. Quando acabou a abolição, não foi feita uma reequilibração, não houve uma justiça restaurativa. E hoje precisamos reparar o que foi feito, reequilibrar com as cotas. As cotas podem ser a pior solução, mas é a única. E é dessa forma, trazendo não só cotas dentro da universidade, mas cotas dentro das empresas. Os negros precisam entrar nos boards executivos. Não, nem tem 1% de negros que são médicos, nem 1% que são nos boards executivos, nem 1% que são advogados no Brasil. É um absurdo, é uma vergonha. E hoje eu olho também que precisamos reequilibrar isso, é uma emergência. O Brasil não é um país emergente, o Brasil é um dos 10 países mais ricos do mundo, é um dos 10 países que tem o PIB mais alto do mundo e ainda tem 80% das casas brasileiras que ganham menos de 3 mil reais. Quando o Brasil vai entender que quando esse 80% da população vai ter uma dignidade econômica, eles vão poder se tornar consumidor e gerar uma produtividade, um dinamismo econômico no país. Quando esse 80% da população vai ter uma dignidade nas infraestruturas de educação, de transporte, de tudo o que temos na Europa ou nos Estados Unidos, esse país pode se tornar a primeira potência mundial.